Vocês, cinco ritmos que vão salvar sua vida num barzinho. Sabe, muito aluno meu fala assim, Jorge, quero tocar na noite, ganhar um dinheirinho, tá? Mas tem que ter pelo menos alguns ritmos básicos que acontece, tá? Vou falar logo o primeiro que eu toquei aqui, vou falar do baião, tá? Então são cinco ritmos pelo menos. Claro que você já vai tocar no barzinho, você já sabe o pop, né? Esse groovezinho você toca várias músicas popular. Mas tem o baiãozinho que você também tem que aprender, porque o baião é dessa forma. Pode ser assim, ó. Ou com as duas mãos no contratempo. Ok? Uma delas. O outro ritmo que vai salvar sua vida na noite, num barzinho, é o samba. Principalmente aquele samba pagodão, aquele basicão, foi esse dessa forma. Três, quatro, ó. Também, muita gente tá tocando no barzinho, cara, vamos tocar um sambinha aí, ih, caraca, não sei, ah, vamos tocar um baião, ih, caraca, não sei. Outro ritmo, tá, é uma basezinha de uma música sertaneja universitário, tá? Bases, tá? Também pode chegar lá, pô, tô com um sertanejo universitário, a menina tá pedindo ali, o rapaz tá pedindo ali, aí você não sabe, isso é uma delas, tá? A outra aqui, que muita gente pode pedir, é música baiana. Ah, vamos tocar uma Xé Music, tá agora perto do carnaval, sem sempre uma música baiana. Então você tem que saber, pelo menos na caixa, tá? Dessa forma, vamos fazer aqui contratempo e caixa, 3, 4... E o último ritmo, tá? Que é muito importante para vocês não esquecerem. Olha, gente, eu tô falando aqui só das basezinhas, tá? Mas eu tô falando o último ritmo, vou falar do reggae, tá? Tira aqui até o... Sempre pinta um cara ali, né? O maluco do baseado, né? Aí, brother, bro, toca o reggaezinho. Então, vocês têm que aprender pelo menos essas basezinhas pra chegar na noite e não pagar muito mico. E só pra zoar, pra brincar com vocês, não esqueçam do parabéns pra você, tá, gente? Sempre dá ruim. O cara não tô... Ah, agora eu tô dando um parabéns pra você. Caraca, parabéns pra você, mano. Parabéns! Que a gente tocava de todos os ritmos, cara, a gente era bom pra cacete, tava, tocava em todos os lugares, ganhava um cachê altíssimo, mas na hora do parabéns era uma vergonha, galera, uma maior vergonha, galera, beijo no coração, tchau!